que dançar zoado, Gabi. Tem que dar dança bonitinha e zoando. Eu não sei dançar bonita, eu vou dançar zoado sempre. Eu tô nervosa. Como você pode perceber, a Gabi é bem profissional, né? A imagem tá assim, nítida. Maravilha. A luz tá amada. Não tá escuro, tá? Agora a gente tá vestida, né? Aqui é apropriada. Ó, mostra o look do dia. Agora essa roupa aqui é da Gabi, tá, gente? Da onde que é o look? Ai, por mim que você sonhada de um John, você da Forever. Ah, escolar não vai ter meu John. De graça. Créditos aqui na descrição, meninas. Uma playlist de carnaval pra vocês. E é isso. Eu vou botar uma música, Mari põe outra. Põe uma música, Mari põe outra. Eu que amo dançar, eu amo carnaval, meninas. Pra quem me conhece sabe, eu amo. Oh. Eu amo trio. Eu vou botar a primeira música, você tem que dançar e me acompanhar na coreografia. Tá. Ai, a Gabi é muito rápida, gente. Ela é Ariana. Vai, prepara aí que eu vou colocar a música. Ai, preparada? Eu saio lá. Né? Tá preparada, amiga? Tô mais preparada. Então eu quero ver se dançar essa música nessa versão aqui, ó. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão. E quando ela... Bota a mão na cabeça que vai começar o Revolution Song. Revolution. O Revolution Song. Puta novinha. Eu vou convocar as novinhas bem assim, pra fazer o aquecimento e sentar devagarinho. É só tu se envolver. Clima tá gostosinho. Clima tá gostosinho. Clima tá gostosinho. Devagarinho, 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 devagarinho. Desce novinha com a mão no joelho. Bicho grave, o pandeiro tremendo. Atenção, mulheres, essa aqui é pra flores, e não é de espera, e vai de vaca. Vai! De vaca, de vaca. Ela é melhor que eu pra escolher música, então, no caso, esse estilo musical, tá? Carnavalesco, não sou muito boa. Não tem nada a ver com o carnaval do Brasil, mas... É o reggaeton, certeza. É o nosso. É, é o reggaeton, óbvio. Ai... Entra no vídeo. Nossa! De boa? Você que ninguém viu, desapareceu e nada sumiu. Tá por aí tentando esquecer o cara safado que te fez sofrer. Cadê você? Onde se escondeu? Porque só você ele não te mereceu.